E aí, galera, tudo certo com vocês? Comigo, tudo tranquilo na medida do possível. E hoje estamos de volta para aquele videozinho rápido, galera extra, que a gente traz aqui para perguntar a vocês que série nova vocês querem ver aqui no canal. Sim, galera, é só vocês opinarem aí nos comentários, dizer o que vocês querem assistir, que eu vou atender a todos os comentários. Mentira, claro que tu vai ser isso. Mas eu vou escolher, galera, uma das sugestões que vocês derem aí nos comentários para trazer como próxima série aqui do canal. Vou terminar, agora Blast Burn, evidentemente, até a Liga Pokémon. Não sei se vai ter pós-game, até porque o jogo como um todo, galera, é bem repetitivo, né? Então não sei se vai ter algo muito diferenciado no pós-game que vale a pena jogá-lo. Mas talvez tenha um videozinho ou outro, galera. No pós-game, certamente vai ter um videozinho extra, além do vídeo das séries em si, que eu vou gravar daqui a pouco, inclusive dando a minha opinião geral sobre o que eu achei, né? De Pokémon Blast Burner, vai ter esse vídeo agora, interessante, talvez aí para vocês, mas só vai sair esse vídeo depois que todos os vídeos, né, de Blast Burner forem lançados. Inclusive, eu já gravei todos, né, nesse momento que eu estou gravando este aqui, então vocês vão ver em breve, agora, os episódios derradeiros dessa nossa série aí maravilhosa. Mas por enquanto, quero saber a opinião de vocês nos comentários. Antes de continuar, né, antes de vocês verem esses últimos episódios, para, né, ter esse feedback do que vocês querem ver como próxima série de Hack Room de Pokémon aqui no canal, preferencialmente, mas podem sugerir outras coisas aí, galera, quem sabe. Mas de fato é muito provável que vai ser mais uma, galera, Hack Room de Pokémon mesmo, ficando tudo ali na comodidade de sempre. Mas é isso. Então deixa a opinião nos comentários, não necessariamente, galera, a opinião mais popular será que eu vou escolher, porque eu vou também decidir baseado no que eu gosto, no que eu quero, no que eu acho mais adequado no momento. Mas com certeza levarei em consideração aquelas que vocês me pedirem mais, inclusive aquelas antigas, que eu sei que vocês já me pediram bastante também, já tem alguns pontinhos aí, e eu não esqueci delas não. Maravilha? Então é isso, galera. Obrigado a todos. Hoje só esse videozinho aí, né? De perguntas e questionamentos aí para vocês, para ter logo feedback total e geral, porque amanhã mesmo já quero começar, amanhã para mim, né? Para vocês aí vai ser um dia qualquer, aleatório. Mas muito em breve eu quero começar a já gravar a nova série. Portanto, eu já quero saber a opinião de vocês desde já. Maravilha? Então é isso. Um grande abraço a todos. Se você dá gostei nem nada, como sempre, esse vídeo não é importante nesse sentido. Só realmente para saber o que que vocês querem assistir, galera. E não vale dizer X-Videos porque eu não faço esse tipo de trabalho ainda. Me aguardem no futuro. Mentira, eu tô brincando. Mas é isso. Me despeço de vocês, galera, aqui com o meu cosplay de uma de Neandertal, né? Porque é cabelo grande, barba grande, meu Deus. Mas é isso. Um grande abraço a todos e fui! E deixe sua opinião agora, quem quiser aí, nos comentários sobre a série nova aqui do canal. Pode comentar aí qualquer Hack 1 ou até outros jogos mesmo, mas se for focado em Hack 1 de Pokémon, aí nos comentários para eu saber o que vocês querem ver. Maravilha? É isso.